Oi pessoal, tudo bem? Luana Mendes aqui para mais um vídeo de treino em casa, né? Eu sempre falo que eu vou voltar a postar toda semana, não vou nem falar isso de novo, mas eu vou voltar a postar, vou tentar voltar a postar toda semana esses treinos em casa que vocês adoram. E hoje eu trouxe um treino que vocês amam, que vocês mais me pedem, que é para pernas e glúteos, tá bom? Então hoje a gente vai trabalhar muito a região da coxa, dando ênfase em glúteo e também em posterior, ou seja, um treinão super rapidinho, menos de 15 minutos para trabalhar os membros inferiores completos, tá? Não precisa de peso, não precisa de nada. Separei aqui um tapetinho, você pode pegar um tapetinho na sua casa, um paninho, só para você não deitar no chão, e tô até descalça, tá? É um treino super rapidex e hoje memoriza na sua cabeça que todos os exercícios são 20 repetições. Separei 12 exercícios diferentes, super simples exercícios, exercícios básicos, porém muito eficientes para trabalhar toda a região da perna e glúteo. Tá? Vou colocar a nossa música e lembrando que todos os exercícios são 20 repetições. Vamos lá. Deixa eu botar aqui pra gente não fazer um treino sem música, ninguém merece. E vamos começar, tá? Vamos começar alongando. Abre a sua perna, ó, posição de cócoras. Bota a sua mão aqui, ó, no joelho para abrir o seu joelho e postura. Eu sempre gosto de fazer esse exercício antes de treinar membros inferiores. Abriu, minha música não está tocando por algum motivo. Deixa eu ver. Peraí que vai dar certo. Pronto! Vamos! Alonguei 30 segundinhos ali embaixo. Vou começar. Meu primeiro exercício é o agachamento sumô, tá? Agachamento com o pezinho um pouquinho virado para fora. Em vez de ser na linha do seu ombro, vai ser um pouquinho virado para fora. Seu pé um pouquinho virado para fora. São só 20. Super simples. Partiu. 1, 2, joga a bunda lá atrás. 3, abre o peito. 4, 5, 6, desce até onde você consegue. 7, 8, vou fazer de lado para vocês verem. 9, 10, postura, ó, só mais 10. 9, 8, sobe fazendo força no chão com o seu calcanhar empurrando o chão. 3, 4, 5, só mais 5. 16, 17, 18, 19, mais uma, 20. Parei, vou fazer um chute para trás, tá? Extensão de quadril. Você pode apoiar em algum lugar se você quiser, numa cadeira ou até mesmo na parede. Começa com uma perna, são 20 para cada perna, chutei. 1. 2, mesma postura. 3, abre o peito, olha pra frente, mão na cintura. 4, 5, aperta lá atrás. Não volta tudo, tá? Do meio pra cima. 7, 8, 9, 10, mais 10, 11, 12, são 20 pra cada perna. 13, 14, chapa o seu pé, força no calcanhar. 15, 16, 18, 19, e 20, não fica na ponta do pé, não é isso, tá? Parece minha gata fazendo cocô. Não é isso, a ponta do pé, ó, pé de palhaço sempre. Outra perna, 20, 1, 2, 3, tô chutando a porta, 5, 6, já tô suando, 7, 8, ó, não mexe a coluna, 9, só a perna mexe, aperta o bumbum aqui em cima, 10, 11, são 20, 13, ai, 14, aperta a bunda, 16, 17, 18, 19, 20, agacha, salta, mesma coisa, agachamento sumô. 1, 2, 3, 4, joga a bunda lá atrás, 5, 6, 7, 8, abre o peito, 9, solta o ar quando eu subir, 10, 11, 12, solta o ar, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma. Vou fazer o afundo. Uma perna na frente da outra. Vou prender o cabelo que eu já tô suando. Uma perna na frente da outra, vai bombear dois lá embaixo. Abre o peito, ó. 1, 2, subiu. 1, 2, sobe. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, esses são 15, hein? 12, porque é unilateral. 13, 14, mais uma. 15, 6, descanso. Troca de perna, mesma coisa, força no calcanhar, empurrando o chão para baixo. São 15. 1, 2, 1, 2, 1, 3. Se você não tem equilíbrio, pode apoiar sua mão em algum lugar, tá? 5, mas tenta fazer sem mão. 6, 7, pode inclinar o tronco um pouquinho pra frente, tá? Se quiser, ó, não precisa ficar tão reto. Pode inclinar um pouco, vai pegar mais glúteo. 9, 10, mais 5, 5, 4, 3, força no calcanhar, 2, mais uma, 1, vou deitar de barriga virada para cima, vou fazer elevação pélvica, ou também, como as pessoas chamam, de ponte. Deitei, são 20 repetições, segurando 2 segundos em cima. Bota a mão do lado, vai apertar a bunda lá em cima. Quanto mais você apertar o seu bumbum, fazer força contra o chão, mais você vai sentir pegar a sua bunda. Ó, subiu, segura. 1, 2, desce. 1, 2. 1, 2. 1, 4. 1, 5. Gira o seu joelho levemente pra fora. 6, quando subir, segura 2 segundos. 7. 8, são 20, 9, 10, 11, solta o ar, 12, quando subir solta o ar, 13, 14, aperta a bunda, mais 5, aperta, ai, deixa queimar, 4, deixa queimar, 3, 2, mais uma só, 1, 20 repetições direto, 1, aperta, força só no calcanhar. Pode até levantar a pontinha no pé. 4, 5, joga a bunda lá pro teto. 6, 7, 8, 9, 10, são 20. 11, 12, 13, 14, 6, 7, 8, 9, 10. Segura lá em cima 20 segundos. 1, 2, 3, bunda pra dentro, 4, 5, aperta contra o chão, 6, 7, 8, 9, 10, segura mais 10 segundos, 10, 9, aperta mais, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ai meu Deus, agora queimou, Jesus Cristo, levanta, tá acabando, vamos fazer um stiff, tá? Stiff, no caso, a gente não tem peso. Vai pegar aqui o seu peso imaginário, vai raspar a sua mão contra a sua perna lá embaixo e jogar a bunda pra trás. Olha pro chão, abre o peito sem curvar a coluna, empina a bunda, barriga pra dentro, partiu. Um, desce até onde você conseguir, sem sentir dor nas costas. Dois, vem fazendo carinho na sua perna. Três, quatro, força só no calcanhar, empurra o chão. Cinco, 6, desce com a mão colada na perna, 7, 8, aperta a bunda, 9, mais uma só, 10, vou fazer de lado para vocês verem, ó, mais 10, 10, sobe, aperta a bunda, 9, 8, aperta, 7, 6, solta o ar quando subir, 5, 4, apertou, 3, 2, 1 e acabou, 3, 2, mais uma para fazer 20, 1, vai fazer o stiff curtinho lá embaixo, bombeando, 1, 2, alonga aqui, 3, o posterior de coxa, 4, 5, 6, 7, gruda a mão na perna, 8, 9, bombeia, 10, mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1. Último exercício do bloco, agachamento curtinho lá embaixo. São 20. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São mais 10 e acaba. 10, 9, 8, 7, 6. Abre o peito. 5, 4, deixa ver. 3, 2, 1. Subir. Vamos fazer mais um bloco desses exercícios, tudo 20. E a gente fecha. Respira. Em 10 segundos a gente recomeça, tá? E aproveitar pra mostrar meu lookinho. As meninas sempre perguntam meu look nos comentários aí do vídeo. Esse lookzinho aqui é da Kaizan, tá? É uma marca que eu adoro. Eu adoro tanto os tops quanto a bermudinha. Esse look é muito look das gringas, né? Elas usam muito essas roupas aqui por esse tecido. E esse lookinho, gente, conjuntinho é R$75, tá? R$39,39, mas tem o cupom de desconto em todo o site, cupom Mendes, que aí vocês ganham desconto, aí sai por 30 e pouquinhos, menos de R$35 cada peça dessa. Vou deixar o link aí na descrição. Vamos de novo, todo o circuito, mesma coisa, 20 repetições com exceção do afundo, tá? Comecei com agachamento sumô, pé pra fora, força contra o chão, são 20. 1, 2, 3, agora que a gente já tá aquecido, vamos tentar fazer um pouco mais rápido, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voltei, chute para trás, aperta a bunda. 1, 2, 3, 4, pé de palhaço sempre, 5, 6, no meio pra cima, 7, 9, 10, mais 10, aperta, 10, 9, 8, não mexe a coluna, barriga pra dentro, 7, 6, 4, 3, 2, 1, a minha bundinha, outro lado direto, 1, 4, aperta, 5, 6, 7, dá um chute pra trás, 8, pé de palhaço, 9, 11, 12, 14, 15, tá acabando, mais 5, 5, 4, 3, não estraga a postura, 2, 1, agacha e salta direto sem descanso, 1, joga a bunda lá atrás pra alongar o glúteo, 5, solta o ar, 6, 7, 8, 10, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Afundo bombeando, 2. São 15 agora. 1, 2, subiu. 1, 2. Quatro, cinco, bombeia, dois, seis, sete, oito, faz força no calcanhar, nove, dez, só mais cinco, cinco, quatro, como queima aqui embaixo, três, dois, mais uma, um, ai, esse dói perna, dói bunda, dói tudo. Outro lado, uma perna na frente, vai fazer força no calcanhar, empurrando o chão. Se precisar, apoia o dedinho, tá? Mas não faz força na sua mão. Partiu. Um. Faz força na sua perna. Dois. Três. Outra dica, não bota a mão na perna. Não faz isso. Quatro. Pelo amor de Jesus, cinco. Cinco. Seis. A força é só na perna. Sete. Não faz força no braço pra ajudar. Oito. Nove. A gente tem que se ferrar durante o treino. 10. Treino não é pra ser uma coisa confortável. Quer conforto? Vai pro spa. Minhas lives não tem conforto, tá? 3. Aqui é treino. 2. 2. Quer assistir filme? Vai pro Netflix. Quer conforto? Vai pro spa. Quer treinar? Vem pra cá. Ai, meu Deus, que rimou. Que brega. Elevação pélvica. 20 segurando, 2 em cima. 20 direto. E 20 paradas. Ai, Jesus, partiu. 1, 2, 2, aperta a bunda em cima, 1, 3, 1, 4,
5, 6, 7, 8. Não apoia a bunda no chão, ó. Chega aqui embaixo, já sobe. 9, 10. Quanto mais apertar, mais você vai sentir. Mais 10. 9, aperta 2 segundos em cima. 8, 7, tá acabando aí. 6, reta final do treino. 5, 2, 4, 2, 3, 2, 1, direto 20. 2, 3, aperta a bunda. 5, 6, 7, 8, 9, 10, são 20. 11, 13, tá acabando o treino. 14, 15, 6, 7, 8, 9, vai segurar lá em cima. 2, aperta a bunda que aqui fechou. 3, 4, 5, 6. É subir, bombear 20 no agachamento e tchau, hein? Reta final, já passou. Mais 10, 9, aperta mesmo, bunda pra dentro, sobe o máximo que conseguir. 7, 6, e puxam. 5, 4, 3, 2. Ai, meu Deus, meu rabo. Meu rabinho, subiu, bombeia 20 e adeus. Agora, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, só mais 10, 10, 8, aguenta, 7, 6, 5, 4, 3, 2, passou, meu Deus, eu sempre falava, vou fazer um treino hoje, mas hoje vai ser tranquilo, o tranquilo da gata. Olha isso. Treino sem peso, 20 segundos, 20 repetições apenas, 12 exercícios em casa, 2 rounds e meu estado. Treinão express para glúteos e pernas em casa, pegamos posterior também. É isso. Espero que vocês tenham gostado, meninas e meninos também. Meninos também tem que trabalhar o rabo, né, gente? Pelo amor de Jesus. Então é isso. Vou deixar o link aí. Vou dar uma olhada. Vou deixar o link aí da roupinha. E um beijo. Até o próximo treino.